A partir de segunda-feira, a RP Mob, empresa responsável pelo trânsito e transporte urbano de Ribeirão, vai autuar o motorista que estacionar na faixa exclusiva para ônibus na Avenida Dom Pedro, no Ipiranga. A proibição acontece, inclusive, fora dos horários de pico. A medida finaliza o período de transição que permitiu estacionar e circular na faixa. Portanto, o motorista que trafegar, parar ou estacionar no corredor de ônibus em qualquer horário vai ser multado em R$ 293,07 na carteira.